os chamados titulares do Náutico, do Alexandre Galo. E aí o Paulo Jorge Rodrigues vai apitar, apita, o árbitro tá valendo. Rolou a bola oficial do Campeonato do Nordeste na tela do Esporte Interativo. E o Brasil inteiro a partir de agora vai acompanhar esse grande jogo. E aí o Peter domina. Tenta mais à frente, espicha a perna para cortar por ali o Giovani. Vem o campista do time do Náutico. O Brasil inteiro curtindo esse grande jogo. Tatu. Sai da marcação. Veio a cobertura do Giovani. A bola sobrou ali na ponta. E o Peter vai prendendo. Girou, levantou na área. Mata no peito, cheio do estilo para cortar o Wesley. E jogou para a lateral. Aí o Peter, linha de fundo, vai para o cruzamento. Pega muito forte, vai lá em cima para segurar o goleirão Gledson. Vamos conferir o banco do Fortaleza. Te prometeu, ficamos devendo o banco do Fortaleza. Está aí o Douglas, o Ronaldo, o Basílio, o Danilo Portugal, o Rogério, o Reginaldo Júnior e o Vinícius. O banco do Zé Teodoro. Um grande jogo, Rafa. Favoritismo do Náutico? É, o Náutico tem um time mais forte, um time que vem disputando a Série B do Campeonato Brasileiro, mas hoje pode sentir a falta de ritmo, né? Um time que não joga junto há algum tempo, desde a paralisação da Série B. Então o Fortaleza, apesar de estar no momento ruim, pelo menos vem com um ritmo um pouco maior, fisicamente não deve sentir, tecnicamente os jogadores já estão mais acostumados, já estão mais no clima da competição, então isso deve equilibrar bastante a situação. O Fortaleza vem de uma derrota complicada, num clássico que sempre pesa muito, alguns já pediam a saída do técnico Zé Teodoro, mas hoje vai precisar mostrar força diante do Náutico, que aos poucos vai, deve demorar um pouquinho para tentar entrar no clima, entrar no ritmo e tal, mas é um time com uma capacidade interessante. E o Brasil inteiro, Rodrigo, acompanhando esse grande jogo. Pois não, Vitor Bastos. O Náutico, que é o quarto colocado no Campeonato Brasileiro da Série B, com 14 pontos, um ponto apenas atrás do líder, Paraná, e reestreia daqui a 9 dias, contra o Asa de Arapiraca, aqui mesmo nos Aflitos. É, tá aí o Náutico. No calendário do Náutico, a Série B do Brasileiro e o Campeonato do Nordeste na tela do Esporte Interativo para você em todo o Brasil. O Rato bateu para frente. Chegou para cortar a zaga, Gledson bate para o campo de ataque para a equipe do Náutico, afasta o perigo, a bola cai no meio. Sai para o jogo Peter, o Brasil inteiro curtindo esse grande jogo, Náutico e Fortaleza. E já eu quero a participação da galera de casa. Você do Twitter, você do Orkut, da comunidade do Campeonato do Nordeste, ligado na 8ª rodada nesse grande jogo. 3 minutos, fechamos agora. E num domingo bonito em Recife, domingo de sol, domingo de calor, o torcedor vai fazendo a festa. César Prato chegou para cortar. Jogador experiente, de passagens para grandes clubes. Seleção brasileira, Europa, Internacional, Figueirense. E agora jogando pelo Náutico. Chega para cortar o time do Fortaleza. Leandro. Tatu pede e recebe. Já viu bem a passagem do Peter. Peter domina. Na frente do Zé Carlos. Jogou do lado. Trabalha sempre por ali o Regis. Tenta descer o Fortaleza. Não tem muito espaço o Bismarck. E o Galo, que destacava, até pelo bom começo, o Vitor Bastos lembrava pra gente o bom começo do Náutico na Série B do Campeonato Brasileiro. O Alexandre Galo destacava como ponto positivo a obediência tática, um time que sabe o que tem que fazer dentro de campo. Hoje entra, na teoria, aí com um 4-3-3, mas na verdade é um time que tem dois jogadores que voltam para ajudar, né? O João Henrique vai voltar um pouquinho mais, o Geilson e o Cristiano são mais atacantes, mas vamos ver qual vai ser o posicionamento, até em função do Giovani, que é um meia que encosta mais, jovem jogador, chegou há pouco tempo do Atlético Mineiro, emprestado. E no lado do Fortaleza, mais uma vez o treinador resolve mudar o que ele já vinha fazendo, né? Várias rodadas ele vem mudando o esquema, vem mudando o time, dessa vez ele não conta com o Leomar, zagueiro, por isso sai do 3-5-2, então recua um pouquinho o Peter, que é o lateral que sobe bastante pela direita, o Guto fica um pouco mais pela esquerda, e aí o Leandro e o Regis vão ficar como os dois volantes, o André Leonel vai tentar dar mais presença na frente. Foi reserva no clássico contra o Ceará, entrou cedo, até
pelo desempenho ruim do resto do time, mas vai tentar ajudar o Tatu na frente. E é ele que desce, aí prendendo a equipe do Fortaleza, vem descendo. Olha a bela tabela, entrada da grande área, carrinho da marcação, preciso. Chegou para cortar por ali o Wesley, para meter a bola para escanteio. E aí você vê o zagueirão pagando geral ali na direita e também o César praça a marcação. Esse é o Galo. Preocupado ali com o setor defensivo. O Brasil todo curtindo esse grande jogo. Grande abraço para você em todo o Brasil. Seja bem-vindo no Campeonato do Nordeste, oitava rodada. Vem o levantamento. Tem o desvio. No primeiro pau, Gledson caiu para fazer defesa. Será que a bola saiu? É, ele vai marcar a falta ali do ataque. É, a bola saiu. Tiro de meta informando ao Vitor Bastos do gramado dos Aflitos. Se ligado no Campeonato do Nordeste na rede Esporte Interativo no canal 36 em São Paulo. E você em todo o Brasil curtindo, rolando a bola do Campeonato do Nordeste. 24 horas de esportes na rede Esporte Interativo. A primeira TV aberta do Brasil com 24 horas de esporte para você. Tá bem no jogo Fortaleza. Já já o Rafa fala. Guto. Tenta inversão. É, tocou a cabeça na bola André Leone. Já subiu a bandeira. Marcada a irregularidade. A bola pro Náutico que ainda não chegou no gol do Fabiano. E ali depois do toque do André Leone, a bola tá nas mãos do goleirão Gledson. E você já viu no início do domingo, judô, a medalha de ouro do Luciano Correia, o brasileiro fazendo bonito no Grande Slam de Moscou. Teve também a conquista do Vitória, 3 pontos no Campeonato do Nordeste. E agora você curtindo o Náutico e Fortaleza, na sequência tem o Febre de Copa. E no Febre de Copa você fica por dentro de tudo que vai acontecendo na reta final da Copa do Mundo, o desembarque da seleção, a demissão da comissão técnica do Brasil, as últimas de Uruguai, as últimas da Espanha, a Alemanha que enfrenta a Espanha e também a Holanda, adversária do Uruguai. É para o jogo Náutico. César Prats mata no peito, mete uma tela, bota a bola no chão, entrega a bola na ponta, Cristiano, linha de fundo, é o Geilson brigando, girou, Cristiano está na grande área. André Turato marcando, vem o levantamento. Preciso, chegou para cortar o Peter. Bola volta para a equipe do Náutico. Wesley. Esse é o Zé Carlos. Viu bem de lateral para lateral. Saiu da esquerda, foi para a direita o Náutico. César Prats. Geilson. E o levantamento, o corte para trás do Gaúcho. Aí você vê ele no detalhe, jogador formado nas categorias de base do Grêmio. Escanteio para o Náutico. E aí toda a preocupação do técnico Alexandre Galo. É o primeiro escanteio do jogo para a equipe do Náutico. Fabiano atento, goleirão. Orientando os jogadores da defesa, esse é o Regis na marcação, vem bola na grande área. O pessoal gostou do agarra-agarra. Jogada ensaiada, levantamento muito forte, passou por todo mundo, vai armar contra-golpe, Paulo Zidoro. E aí o Tatu adiantou demais, a bola acabou saindo, a lateral para a equipe do Náutico. E o Brasil todo curtindo esse grande jogo na tela do Esporte Interativo, vai descer de novo o Náutico. André chegou para cortar o Gaúcho. Acabou pedindo falta ali o capitão do Fortaleza, o juizão marcou lateral. Já já tem, vamos dar uma passada pelos resultados e andamentos, jogos importantes do Campeonato Nordeste nessa oitava rodada. Vamos lá, bola acabou saindo, vamos conferir os jogos em andamento. O Esporte Interativo Móvel informa, você que assina o canal Nordeste, Nordeste para 34-34. O América vai perdendo em casa para o CSA, grande vitória do CSA até aqui. Gol do Everlan,
Outro jogo em andamento, 13-1, Confiança 2. Aí vencendo, Confiança fora de casa, o time do 13. E o Santa Cruz vai batendo também fora de casa, o Sergipe, por 1-0. Gol do Vitor Hugo. E você envia Nordeste para 34, 34 recebe toda a informação do Campeonato Nordeste. Esse campeonato que vai pegando fogo, que vai emocionando o Brasil todo. Alerta de gols, vídeo com os gols ao final do jogo. Você de qualquer operadora, de qualquer parte do Brasil, onde você estiver, é o Esporte Interativo Móvel eleito o melhor conteúdo móvel do Brasil. E mais de 1.300.000 assinantes. E você está esperando o que para assinar? Nordeste para 34, 34. 10 minutos e meio de partida. Eu aproveito para chamar a galera para participar, para mandar o recado, participar através do Twitter, da comunidade oficial no Orkut também, do Campeonato do Nordeste. Galera, pode participar, twitter.com/esp_interativo. Você acessa o Twitter, segue o perfil do Esporte Interativo e manda a sua mensagem, participa aqui com a gente. Manda aí o seu comentário, a sua pergunta, que a gente bate esse papo ao longo do jogo. Já tem a galera falando dos desfalques do Náutico, Bruno Meneghel tá fora mesmo, é verdade, volante Elton também. Bruno Meneghel que até fazia parte de algumas prévias, mas acabou ficando fora por questão física. Na última hora ele acabou não sendo relacionado, não fica nem no banco de reservas. É, grande abraço para toda a galera do Twitter. Galera do Orkut, já já o Rafa dá uma passada lá na comunidade do Campeonato Nordeste no Orkut para trazer a participação de todo o Brasil. E bem lembrado, a galera que está em casa sabe muito. E a galera destacava os desfalques do time do Fortaleza. E bem lembrado a ausência do Bruno Meneghel. Vem descendo Fortaleza pela direita, Peter. Gira o Bismarck. Bola chega até o Tatu. Marcação dupla, voltou atrás, Peter domina. Tenta chegar o Fortaleza, tenta achar espaço. Ótima tabela, bola enfiada no meio. Chegou para cortar a zaga antes do Bismarck e carrinho do Zé Carlos. E descida legal do Fortaleza. Trabalhando pela direita, bola no chão, quase, quase chegando à frente do gol do Gledson. Aí ele. Agora a troca de passes foi muito boa e o Bismarck se projetando. O Bismarck está devendo um pouco nos últimos jogos, não tem tido boas atuações, mas é um jogador importante. É o meia que tenta ajudar o Paulo Isidoro a criar. No último jogo, no Clássico, ele ficou muito à frente, ficou como um segundo atacante e não é tanto a dele. Hoje ele volta, vai participar mais do jogo. Olha o levantamento. Toque de cabeça, chegou para cortar a zaga do Náutico. O André Turato estava por lá. A bola cai nas mãos do Alexandre Galo, vai colocar para o Zé Carlos que vem para o jogo. 13 minutos de partida, vamos chegando nesse primeiro tempo. O Brasil inteiro ligado no Esporte Interativo, acompanhando esse grande jogo pela oitava rodada do Campeonato do Nordeste. Prendeu demais e perdeu o Giovani. Durato bate para frente. A bola vai ficar para o Bismarck, antes dele... Rodrigo Pontes, Zé Carlos, sai jogando a equipe do Náutico, 0-0 o placar do jogo até aqui. E o Náutico utilizando a força máxima, pensando numa sequência mais intensa dos titulares, para conseguir chegar no G4 do Campeonato do Nordeste. Aí apertando a marcação lá em cima. O ataque do Náutico. E agora tem falta em cima do Paulo Isidoro. O grande destaque técnico do time do Fortaleza é já cobrado pelo Gaúcho. Joga a bola lá na esquerda. Tatu. Tenta o toque na frente para André Leonel. Chegou para cortar a zaga. Tome contra-golpe. Vai descer o Náutico. Arranca pela direita, Geilson. Cristiano na grande área. Traz para a perna esquerda, vai para o levantamento, toque para trás, Giovani. Aí o chute direto, alto sobre o gol do Fabiano, pegou mal na bola agora o meio campista do time do Náutico. Mas uma boa saída do Náutico, agora tentando explorar esses três jogadores de frente. O João Henrique caindo pelo lado, o Geilson sempre buscando a jogada de velocidade pelo lado do campo também, fica o Cristiano mais centralizado e o Giovani chegando um pouquinho mais de trás.
vai jogar à frente dos dois volantes, vai jogar à frente do Ramires e do Rodrigo Pontes, e vai ter uma tarefa importante, que é essa de chegar de trás finalizando ou dando um passe mais decisivo. Vai ser um jogador importante, e foi um que conseguiu aproveitar o início de campeonato do Nordeste, quando o Náutico botava os reservas em campo, e o Galo já tinha falado que observaria, que daria chances para alguns dos destaques. O Giovani foi um deles. Chegou meio de última hora, mas até fez alguns jogos. No banco de reservas também tem outros. Thiago Marinho, Thiago Lima, Erivelto. Todos jogadores que vinham atuando no time B do Náutico e agora já fazem parte aí desse elenco principal. Vão buscar opções, vão buscar alternativas, oportunidades no time principal que hoje faz a sua estreia no campeonato. É um grande jogo pelo Campeonato do Nordeste, 8ª rodada, o Náutico com o time A, o Náutico com os titulares, o Fortaleza bem no jogo, buscando mais um resultado positivo, o time do Zé Teodoro, o placar até aqui 0-0, jogo muito parelho. E você que está em casa, sabe tudo sobre histórias da Copa? Então não perca tempo, pegue o seu celular, envie Copa para o número 49768, está aí na tela para você, e comece a brincar, comece a responder 5 perguntas diárias. Olha o levantamento, Paulo Isidoro dominou, tenta abrir espaço para o chute, toque para trás, quem chega? Batida em cima da marcação do Walter. Chegou para cortar de novo o zagueirão da equipe do Náutico. Você envia a Copa para 49768, recebe 5 perguntas diárias na tela do seu celular sobre as histórias da Copa do Mundo. Aí você responde, mostra para os seus amigos que você sabe tudo. E ao final da Copa do Mundo, você pode levar um PlayStation 3 para casa. E ainda, você concorre a uma camisa oficial da Seleção Brasileira por dia. É o Copa de Prêmios. Envie Copa para 49768. Tenta apertar o Náutico. O jogo é bom. E o Brasil inteiro curtindo o Campeonato do Nordeste. Esse campeonato que vem emocionando, vem apaixonando o Brasil. E ali você viu caído reclamando o Regis. Em lateral, a equipe visitante. André Leonel faz boa jogada, gira, volta atrás, Gaúcho. André Turato, o capitão, domina. Em marcação de longe do João Henrique, ele abriu aqui na direita. Sempre descendo pela direita o time do Fortaleza, com mais posse de bola até aqui, Rafa. Sim, o Náutico esperando, a gente vê aí. No posicionamento dos jogadores de frente, todo mundo voltando para tentar dar combate no seu campo. Então o Náutico faz essa marcação no campo de defesa, tentando apertar a saída de bola para provocar um chutão para frente. E até por isso o Geilson, o Cristiano, estão todos participando dessa marcação. E agora a bola enfiada na frente, mais para o Fabiano. E o goleirão do Fortaleza domina e sai para o jogo. Jogo muito estudado, jogo truncado no meio campo. É a rivalidade do Fortaleza com o Náutico pelo Campeonato do Nordeste, 8ª rodada. Paulo Isidoro. Bismarck. Tem falta, ele abriu aqui para o Peter na direita. Tem falta marcada, é falta boa. Apitou o Paulo Jorge Rodrigues Figueira. E aí você vê o Ramires, o camisa 5 do Náutico e na... Rodrigo. Na sequência, o replay da jogada, o Bismarck irritado, pois não, Vitor Bastos. O Gaúcho bate muito forte na bola, já teve passagem aqui pelo futebol pernambucano, atuou pelo Sport e costumava fazer muitos gols dessa posição. Tá aí a informação do Vitor Bastos, vai pra bola o Guto. Ou o Gaúcho, como dizia o Vitor. O Guto para a perna esquerda, o Gaúcho para a direita, ele que vai, perna direita, jogou alto sobre o gol, uma bomba para o gol do Gledson, ela ganhou a linha de fundo, pegou bem na bola o zagueirão do Fortaleza. Aproveito para mandar um abraço para a galera que participa com a gente pela comunidade no Orkut, comunidade do Campeonato do Nordeste no Orkut, tem muita gente participando. Você é questionado num abraço, né, Rafa? Manda aí para a galera toda. Registrando a participação da galera aqui. O pessoal que pode acessar a comunidade, para quem não sabe qual é a comunidade oficial, é só entrar lá, www.esporteinterativo.com.br. Do lado direito na tela, você desce ali, vai ter o link certinho para você já cair direto na comunidade oficial do Orkut.
E aí tem o tópico lá, 8ª rodada, Náutico contra o Fortaleza, e a galera está participando. Então tem aqui o Douglas, o Daniel, o Alex, o Jorge Lundgren, o Rob Val. Tem muita gente participando aqui. Mais torcedor do Náutico ou do Fortaleza ou mais secador, Rafa? Não, até agora tá bem dividido. Não sei se é secador ou torcedor, porque o pessoal tá falando, vamos Fortaleza, ou então vamos Náutico. O pessoal mandando palpite, o Jorge, por exemplo, fala aqui, não vai dar pro Náutico. Olha o lance, o chute longe do gol do Gledson. A jogada foi boa, a tabela foi legal, só que pegou mal na bola ali o Regis. O pessoal, tem gente que tá secando, tem gente que tá dando palpite. O Jorge fala aqui que vai ser 2-1 pro Fortaleza e fala que a torcida do Sport tá secando o Náutico lá na comunidade. É, a galera do Orkut, na comunidade do Campeonato Nordeste, vai um abraço para toda a galera e também a galera do Twitter. E já já o Rafa traz a participação pelo Twitter. O Brasil todo ligado aqui no Esporte Interativo. E olha só, logo a seguir, tem a primeira edição do Febre de Copa, trazendo tudo sobre a chegada do Brasil, os confrontos da semifinal ao vivo, a demissão da comissão técnica do Brasil, tudo isso no Febre de Copa. E 8h45 da noite tem o Gol Brasil, o reality show do Esporte Interativo na Copa do Mundo, com um capítulo inédito do Gol Brasil. E 9 da noite tem o programa Via Esporte, trazendo uma entrevista exclusiva com Paulo Chupeta, o treinador de basquete masculino do Brasil. O Paulo Chupeta, treinador do Flamengo. Eu falava Brasil, porque eu ia dizer para o pessoal de casa, olha só, 28 de agosto tem o Mundial da Turquia. E vamos torcer juntos pelo Brasil do Rúben Maiano, o técnico brasileiro. E claro, o Paulo Chupeta vai falar do basquetebol brasileiro, do basquete no Flamengo, do basquete na seleção, a partir das 9 da noite no Via Esporte. E o Mundial Masculino de Basquete você vê aqui na tela do Esporte Interativo, não esqueça, vamos torcer juntos na corrente positiva pelo Brasil, com Leandrinho, com Varejão, com Thiago Splitter, com Nenê, com tudo que tem direito. E agora tem falta dura ali do César Prates. O César Prates que passou aquela chamada máquina zero, Rafa. E que é um dos jogadores mais experientes desse time do Náutico, jogador importante para a disputa da Série B do Brasileiro, para a disputa do Campeonato do Nordeste, perigoso nas bolas paradas, jogador que pode ser sim muito útil. Olha o Guto. Chegou para cortar o Walter, estoura, tá gritando o Gledson. E o zagueirão. Não, estourou, que sai jogando e perdeu. Bismarck. Tatu prendeu e perdeu. Sai jogando a equipe do Náutico, que ainda não chegou forte no gol do Fabiano. João Henrique. Agora sim, a bola vem aqui para a esquerda. Zé Carlos. Ramires. Ótimo toque na frente, chegou para cortar a zaga, veio o chute à direita do gol do Fabiano. Uma pancada do Geilson no meio da rua. Era o Cristiano, ele tentou o passe, a bola voltou para ele, ele pegou de primeira, de perna esquerda. Um chute forte, passou ao lado do gol do Fabiano e foi embora. E foi o Geilson mesmo. A imagem ali do Cristiano, que foi a tentativa do passe. E o Geilson soltou a bomba, a primeira boa chegada do Náutico no jogo. Tenta gostar do jogo a equipe do Náutico. João Henrique. Olha o toque na frente. Geilson chegou para cortar a zaga. O Náutico tem sido mais perigoso nessa, quando impõe velocidade. Até agora espera um pouco mais. O Fortaleza trabalha a bola, mas sem muita objetividade. Até agora não conseguiu levar muito perigo. E a jogada do Geilson foi mais perigosa, agora mais pelo meio, né? No início do jogo ele estava caindo muito mais pelo lado direito. O João Henrique cai pelo lado esquerdo. E o Cristiano centraliza mais as jogadas. Dessa vez inverteu um pouquinho mais. E na primeira arrancada do Geilson pelo meio, ele já conseguiu uma finalização para assustar o goleiro Fabiano. Pode ser uma boa saída para esse time do Náutico, que até agora se defende bem. Está bem aplicado ali no campo de defesa, não permite ao Fortaleza tanto espaço. E para você que adora torcer pelo seu time no estádio, preste muita atenção. Vem aí uma notícia
Muito legal. O Hipercard, que é o cartão oficial do Campeonato Nordeste, tem uma notícia que vai deixar você hiper feliz. Quem tem o cartão Hipercard vai pagar só metade do ingresso. 50% do ingresso para curtir o seu time, para torcer pelo seu time. Para fazer o seu Hipercard é muito fácil. Basta acessar www.hipercard.com.br e lá tem tudo explicadinho. Lá você vai ficar por dentro da promoção. Fazer o seu Hipercard e torcer pelo Náutico, pelo Fortaleza, pelo Bahia, pelo 13, pelo Santa Cruz. Pelo seu time do Campeonato do Nordeste. Que notícia legal da Hipercard, hein? Não perca, tá aí na tela, acesse, faça o seu. Cristiano, e aí acabou o campo para o atacante do Náutico, e a bola para o Fortaleza. É o Brasil todo curtindo o Campeonato do Nordeste, a oitava rodada. O Jefferson fala aqui no Twitter, Mick Jagger está com o Náutico. O pessoal entrou no clima dessa história de secar e tal, tá todo mundo brincando de Mick Jagger torcendo para o adversário. Uhum. O Mick Jagger, uma das figuras mais faladas nos últimos dias, Rafa. E aí escanteio para o Náutico, tá aí o Fabiano. 0-0 o placar do jogo, 26 minutos de partida. Vem o levantamento, muito forte, passou por todo mundo. E é só a reposição agora para a equipe do Fortaleza. E aí você vê o Zé Teodoro, técnico do Fortaleza, atento, indicando, preocupado, orientando. Trabalhando ali junto à beira do gramado, pertinho do Vitor Bastos. E do Zé Teodoro para o Alexandre Galo. O Galo que utiliza um radinho ali na mão direita, Rafa. É, e que estava gritando ali para o Giovani. O Giovani hoje talvez seja o que mais tenha essa aplicação de subir para ajudar como um terceiro homem de meio campo, mas voltar muitas vezes para marcar também, para impedir a saída de bola do Fortaleza, para não dar tanto espaço para o ataque adversário. Rafael. Pois não, Vitor. O treinador Alexandre Galo também reclama bastante do posicionamento do camisa número 9, Cristiano. É, tá aí, Rafa. O Galo até aqui não muito contente com o posicionamento do Cristiano na informação do Vitor Bastos. Pertinho ali do Galo, do Zé Teodoro, no gramado dos aflitos. Ó o Fortaleza chegando, Bismarck, linha de fundo. Chegou para cortar a zaga. Peter vem e ganha. Jogou na frente. O Gizão marcou a falta. E o Rafa abriu os braços aqui ao meu lado, o João Henrique bateu pra ninguém. Ele quis bater a falta rápido, bateu, ninguém foi na bola, ele correu pra tentar. A sorte é que o árbitro mandou voltar, porque deve ter achado que a bola estava em movimento. Porque senão seria uma cobrança de falta terrível. Zé Carlos. Gaúcho responde o toque de cabeça. Cristiano. Prende o bola o camisa 9 do Náutico, chama Zé Carlos para o jogo, vai para o levantamento. E aí o toque de cabeça preciso do Guto, linha de fundo, é escanteio para o Náutico. Vamos chegando quase aos 30 minutos de partida, o primeiro tempo. Olha o levantamento, chegou para cortar a zaga. Peter. Prende bola lateral da equipe do Fortaleza. Brigou e ganhou o Giovani. E aí tocou errado, a galera não gostou, Rafa. Os erros de passe, o torcedor começa a cobrar, porque a postura do Náutico dentro de campo, de partir para cima, de pressionar, pelo menos por enquanto não é. É um time muito paciente. E o torcedor não liga muito para isso, né? O torcedor quer que o time vá para cima, que pressione, que tome iniciativa, controle o jogo. Mas o Náutico até agora dá a bola para o Fortaleza para esperar um buraco ou outro no campo de defesa e aí aproveitar o contra-ataque. Não é aquela proposta de controlar o jogo. E isso normalmente irrita muito os torcedores, porque a torcida quer mais é ver o seu time dominando a partida. É, e você que está afim de curtir o esporte interativo, com qualidade digital, de som e imagem, todos os canais de esportes do Brasil por no máximo R$ 59,90. Chegou a Vim Bratel.
Assista todos os canais de esportes a partir de R$ 59,90, mais 35 canais para toda a sua família. E você que vai ligar agora, leva grátis 5 canais de filmes durante um mês. Você já tem TV por assinatura, não faz mal, ligue lá, compare, vale a pena, é Vim Bratel. Olha o Fortaleza. Olha o Peter, linha de fundo, cruzamento, vai pintar o gol. Passou por todo mundo, o César Prat chegou para cortar. A bola rondou a área do Náutico, quase, quase o Fortaleza abriu o placar do jogo. Geilson. E aí tentou dar a resposta o Náutico, pegou mal na bola. É lateral para a equipe do Fortaleza. E aí já dá para perceber o torcedor perdendo um pouco a paciência, reclamando com mais o cruzamento errado. E foi uma bobeira enorme dentro da área, né? Alguém tem que parar essa jogada. E pelo lado direito o Regis ajuda o Peter no lado direito de ataque do Fortaleza. E de novo faltou alguém para marcar, alguém para ajudar o Zé Carlos nessa marcação do Náutico. Pois não, Vitor. No lance anterior, o árbitro Paulo Figueira mostrou o cartão amarelo para o número 5, Ramírez, do Náutico. A informação do Vitor Bastos no gramado, no Estádio dos Aflitos. Trazendo todo o detalhe, toda a informação de Náutico e Fortaleza, 31 minutos de partida, o primeiro tempo. Você ligado no Campeonato do Nordeste, na tela do Esporte Interativo, o Brasil todo curtindo esse grande campeonato, emocionando o Brasil. Aí à noite, o entardecer em Pernambuco. Um clima bonito, um clima bom para o futebol. Zé Carlos vai para a cobrança. E com ele vai toda a esperança do torcedor do Timbu. Perna esquerda, levantamento, vai lá em cima para cortar André Turato. Tenta apertar o Náutico, agora a bola cai nos pés do Guto. E o lateral esquerdo bate para frente. Tenta ligar o contra-golpe, a equipe do Fortaleza. Chegou para cortar e cortou bem Ramírez. João Henrique. Devolução para o volante, abertura na esquerda. Geilson, uma bomba, espalma o Fabiano. Que linda jogada do camisa 7 do Náutico. Trouxe para a perna direita, soltou a bomba. O Fabiano meteu a mão na bola, o braço trocado, uma linda defesa, a bola foi para escanteio. Que chegada do Náutico agora, Rafa. Sempre com o Geilson, muito bem no jogo, o atacante do Náutico, buscando as jogadas em velocidade, chamando para a jogada individual, e uma defesaça do goleiro Fabiano. Olha o levantamento, passa por todo mundo, vai atrás dela o Geilson. Vai para cima na marcação do Gaúcho, tira o cruzamento. Chega para cortar de novo a zaga da equipe do Fortaleza. Bola cai na direita. Olha o Náutico chegando, apertando. Entrada da grande área, o chute cruzado passa por todo mundo. Fica se lamentando por ali o Geilson, uma chegada forte do Giovani. Vai apertando, vai gostando o Náutico, 33 minutos de partida, o jogo melhora, o jogo é bom. E aos poucos começa a achar essas bobeiras de defesa do Fortaleza, que foi mais ou menos o que aconteceu contra o Ceará no clássico do meio da semana. O time do Fortaleza tenta sair para o jogo, deixa muito espaço, o Regis é um volante que tenta se mandar pelo lado direito, nem sempre fica ligado para fazer a cobertura, o Leandro fica sobrecarregado em vários momentos à frente da defesa, então se o ataque adversário encaixa, consegue criar muitas chances. E o Náutico, nesses últimos 5 minutos, passou a tomar o controle, aí para cima. E já vai criando as chances. Olha o Náutico chegando. E agora o levantamento muito forte. A bola passou por todo mundo. Vamos conferir os outros resultados do Campeonato Nordeste? O Esporte Interativo Móvel informa. Para você que manda Nordeste para 34-34, você recebe todo um alerta de gol na tela do seu celular. Tá aí, ó. América 1, CSA 2. Jogo em andamento. Vai perdendo o jogo em casa o time do América. O outro jogo, 13-2, Confiança 2. Tudo igual, empatou 13. O Vavá marcou de pênalti o empate do jogo. Até aqui, jogo em andamento. E o Santa Cruz segue vencendo o Sergipe por 1-0. E você que envia Nordeste para 34-34 recebe toda a informação na tela do seu celular. Alerta de gols.
inclusive o vídeo com os gols. Nordeste para 34 e 34 é o melhor conteúdo móvel do Brasil, esporte interativo móvel. Ao Náutico, ao levantamento, Fabiano vai lá em cima para segurar, não tem para ninguém, não deu rebote o goleirão do Fortaleza. E quem vai lucrando bastante com essa rodada é o ABC, que não jogou, foi exatamente a rodada de folga. Ó o Geilson, vai pro chute, experimentou colocado, pegou mal na bola, jogou longe do gol do Fabiano. Agora pegou muito mal na bola o Geilson. Mas o ABC não está jogando nessa rodada, é exatamente a que folga. E mesmo assim mantém a liderança. Está empatado em pontos com o Vitória e com o CSA, mas tem 7 jogos. Então já vai cumprindo essa rodada em que não jogaria e pelo menos não perde ali o topo da tabela. Esse é o Rafael Oliveira. Rafa, já vamos trazer a participação da galera do Twitter e também do Orkut na comunidade do Campeonato Nordeste. E você que sabe tudo de futebol internacional, de futebol nacional, inclusive joga muito. Dá um palpite aí. Quem que leva, Uruguai ou Holanda, Rafa? Holanda. Alemanha ou Espanha? Olha, esse aí é complicado. Demais. É. Não, o favoritismo é da Alemanha. A Alemanha que está embalada agora. E você que está em casa sabe tudo de futebol, envie bolão para 34-30, o bolão da Copa. O César Prott bateu na rede do lado de fora. Se projetou legal, lateral do Náutico, a tabela, jogada perfeita, o chute não foi tão bom assim. Está aí o Cristiano, homem que fez a devolução para o César Prott, a bola passou à esquerda do gol do Fabiano, enganou, inclusive o torcedor do lado de cá, Rafa. E no lançamento longo, nas costas do Guto. O Guto, que é um lateral que não sobe tanto quanto o Peter, mas em vários momentos tem essa dificuldade de marcação. Foi a primeira vez que o Náutico explora essa jogada pela direita com a subida do César Prats, que até então tinha ficado um pouquinho mais a marcação. E completando a galera de todo o Brasil, envia bolão para 34-30 e dá o seu palpite dos jogos da Copa do Mundo. Você mostra que você sabe tudo de futebol, você pode levar um dos PlayStation 3 para casa. ...37 minutos de partida. É o Brasil todo ligado no esporte interativo, oitava rodada, ao Fortaleza, levantamento! Quase deu para o André Leonel. E o jogo é muito bom nessa reta final do primeiro tempo. O Brasil todo curtindo o campeonato do Nordeste. Rodrigo Pontes meteu uma tela, uma trivela. Jogou lá no pé do César Prats. Tenta gostar do jogo a equipe do Náutico. O torcedor vai se animando. Ramires. João Henrique. A devolução errada ali no meio do Ramires. E agora tem falta ali no meio. 38 minutos de partida, o primeiro tempo. O jogo é bom. E a galera de casa, Rafa? E a galera participa pelo Twitter. Muita gente incentivando os dois times, brincando, provocando. Tem gente torcendo pro Náutico, aqui tem gente secando o Náutico, muito torcedor do Sport secando o Náutico, do próprio Santa Cruz também, e a galera no Orkut cada vez mais fazendo parte aí da comunidade. Ó o Fortaleza, Bismarck errou o passe, seria para André Leonel. Chegou para cortar a zaga e tome contragolpe, falhou a zaga, arranca pela direita o Cristiano, opa! Pararam o Cristiano por trás, o árbitro do jogo, Paulo Jorge Rodrigues Figueira, vai meter o amarelo ali, Rafa. É, cartão indiscutível, né? Era lance para cartão amarelo mesmo, parou o contra-ataque, usou o braço para deslocar o Cristiano, que foi esperto, ele tocou na frente, até por adiantar demais, esperou esse contato, o contato veio e aí ele aproveitou para cair com a maior facilidade. Olha lá, o Leandro deixa o braço, mas o Cristiano dá uma valorizada, foi falta sim, era para cartão amarelo, até pela malandragem do jogador do time do Náutico. E aí você vê o Paulo Isidoro. E o Zé Carlos saiu lá aqui da esquerda e foi lá para a direita para a cobrança. Esse é o Fabiano. Fica atento, o goleirão do Fortaleza. Giovani também na bola. Jogada ensaiada do Náutico. Vem bola na grande área. O torcedor do Timbu atento.
Vem o levantamento, segundo pau, quem sobe? A zaga do Fortaleza chegou para cortar o Leandro. Walter vai brigando, agora tem falta do zagueiro do Náutico. E você, torcedor do Náutico? Envie Náutico para 3434 agora. Receba toda a informação do Náutico. A escalação, alerta de gols. Ao final do jogo, vídeo com os gols do seu time na tela do seu celular. Náutico para 3434. Você que enviou Timbu para 3434, ficou sabendo antes do jogo que o Alexandre Galo ia com força máxima. Recebeu a informação e a confirmação do time titular. E você que é torcedor do Fortaleza, envie Fortaleza para 3434 e fique bem informado também. É o esporte interativo móvel para qualquer operadora, para qualquer parte do Brasil. Onde você estiver, tenha todo o conteúdo do seu time na tela do seu celular. No máximo 45 centavos por dia, o melhor conteúdo móvel do Brasil, 1 milhão e 300 mil assinantes. Olha o Peter. E já que pensou, que bacana, você que vai enviar agora o Fortaleza para 34-34 ou o Timbu para 34-34, vai receber no momento que a rede balançar o alerta do gol. E ao final do jogo, um vídeo com o gol na tela do seu celular. Olha o Guto, vai para o cruzamento, perna esquerda, levanta lá dentro. Chegou para cortar a zaga. Complementa Zé Carlos. Geilson. Falta. Tá bom o primeiro tempo, Rafa? Bom primeiro tempo, jogo equilibrado, jogo em que o Fortaleza começou um pouco melhor e aí tomava iniciativa, né? Tinha mais a bola no campo de ataque, um Náutico que esperava, entrou em campo para isso mesmo, esperar para poder explorar os contra-ataques. Com o Geilson isso aconteceu, principalmente, o Giovani nem tanto, e assim o Náutico aos poucos foi melhorando no jogo. A partir dos 30 minutos passou a jogar melhor. Agora, nesses 5 minutos finais, o Fortaleza volta a segurar um pouco, a diminuir o ritmo, a tentar cadenciar até para diminuir um início de pressão que o time da casa vinha criando. Mas o primeiro tempo é equilibrado e um bom jogo até agora. É, 42 minutos de partida. No intervalo do jogo você vai conferir os gols do Vitória. O Vitória que venceu no Campeonato do Nordeste mais uma. 43 minutos, vamos chegando nesse primeiro tempo. Daí o Paulo Jorge Rodrigues, árbitro do jogo. Guto bate o lateral, César Prats marcando. Falta do lateral direito do Náutico. E o torcedor gritando, meio impaciente o torcedor do Náutico. O Alexandre Galo já vai para o vestiário com seu time. É exemplo do Zé Teodoro com Fortaleza. E o segundo tempo promete pegar o Paulo Isidoro. Essa foi na frente do árbitro, nenhuma dúvida que era falta. Aí tentando chegar o Fortaleza no finalzinho desse primeiro tempo, o Brasil inteiro ligado no Esporte Interativo, a rede Esporte Interativo, você do canal 36, grande abraço para todo o estado de São Paulo, grande abraço para todo o Brasil. Para você que está chegando agora, o Campeonato do Nordeste, a 8ª rodada da competição. Você ligado na rede Esporte Interativo, TV aberta, 24 horas de esporte para você. E ao final do jogo, febre de Copa. Saiba tudo sobre as semifinais da competição, a demissão da comissão técnica do Brasil, a chegada da seleção brasileira. Toda a polêmica e toda a informação no Febre de Copa. Olha a falta. O Gaúcho pega bem na bola, hein? Ele que vai, perna direita, jogo alto sobre o gol do Gledson. Ele bateu duas, Rafa, a anterior foi mais perto. É, dali eu nem sei se precisava ser uma cobrança mais na força, poderia ser uma cobrança mais colocada até, mas tentou ir para a pancada, aí é complicado porque a bola sobe demais de vez em quando. De qualquer forma, o Fortaleza, que não fez um primeiro tempo ruim também não, jogou melhor do que jogou contra o time do Ceará no meio da semana. Pelo menos equilibrou mais o jogo, em alguns momentos tentou sair mais. Acho que a presença do André Leonel à frente para ajudar o Tatu dá uma melhorada, faz o time ter um pouco mais de presença no campo de ataque. E o Bismarck também, Rodrigo, participa um pouquinho mais do jogo quando fica mais recuado, atuando ao lado do Paulo Isidoro. O problema do Fortaleza está nessa
falta de consistência, uma defesa que não é muito sólida. Então, quando o adversário resolve partir para cima, o Fortaleza não se segura tão bem lá atrás, não. Mas é um time que faz um primeiro tempo melhor do que fez na partida toda contra o Ceará. Pois não, Vitor? Um minuto a mais. Vamos até os 46 minutos nessa primeira etapa. Está a informação do Vitor Bastos, na beira do gramado nos Aflitos, pertinho ali do Alexandre Galo, do Zé Teodoro, técnico do Fortaleza. Vamos então para o último minuto desse primeiro tempo. E esse é o Rodrigo Pontes, vai para a bola para a cobrança da falta. Deixou, César Prats. E o César Prats deixa para o Zé Carlos. E o Canhoto vai meter bola na grande área. O Walter por lá, o Wesley também, Cristiano e Geilson no ataque para o time do Náutico. Vem a cobrança, Zé Carlos, perna esquerda, muito alto, o Fabiano vai lá em cima e segura. E já no intervalo você vai curtir os gols da vitória do time baiano. Vitória venceu agora há pouco pelo Campeonato do Nordeste. É o Vitória que jogando em casa bateu o Botafogo. Olha o Geilson, aberto na esquerda, levantamento, passou por todo mundo, chegou atrasado por ali o Cristiano. E apita o Paulo Jorge Rodrigues Figueira, fim do primeiro tempo. Rodrigo Pontes. Abriu de trivela lá na esquerda. João Henrique. Tenta o giro aqui para o César Prato. Chegou para cortar a zaga. Bola voltou para o lateral do Náutico. Tabela. César Prats, carrinho da marcação do Guto. E a bola vai para a linha de fundo, para a linha lateral. E com o João Henrique mais recuado. E o Giovani também ali fazendo papel de meia. O Náutico agora consegue achar espaço na frente da área, onde o Fortaleza conseguia até bloquear no primeiro tempo. Mas a expulsão do Leandro, agora o Danilo Portugal vai tentar resolver isso ali, ou ajudar a melhorar a marcação ali na frente. Mas é essa movimentação que dá espaço para o Náutico, que pode dar trabalho. E ali você vê o Gledson, goleirão, capitão, com pressa, jogando nos pés do Wesley. Aí utilizando o César Prats, aqui a equipe do Náutico para tentar chegar ao gol, para abrir o placar do jogo. E você que sabe tudo de futebol, você que sabe tudo sobre Copa do Mundo, participe da Copa de Prêmios. Na Copa de Prêmios, toda semana um assunto diferente. Você pega o seu celular, envia a Copa para 49768. Vamos completar esse ataque aqui, ó, o Fortaleza. Aí chegando pelo meio, vai brigando. E era ali o Tatu. Essa semana, o assunto da Copa de Prêmios é sobre a história das Copas do Mundo. Você que sabe tudo, você que acompanha, você que mete aquela tela com seu amigo, envie Copa para 49768. E você passa a responder 5 perguntas diárias. E ao final da promoção da Copa de Prêmios, você pode levar um PlayStation 3 para casa. Quem acumular mais pontos, um PlayStation 3 para casa, ainda você concorre a uma camisa oficial da Seleção Brasileira por dia. Envie Copa para 49768 e mostre que você sabe tudo sobre Copa do Mundo. Só depende de você. Copa de Prêmios. E toma o César Prats pela direita. Agora pegou mal na bola. Mas de novo de um passe que saía do João Henrique recuado. Ele e o Giovani, os dois articulando as jogadas do time do Náutico. Vamos chegando aos 16 minutos de partida desse segundo tempo e nada de gol até aqui. E o Brasil todo curtindo o Campeonato do Nordeste na tela do Esporte Interativo, a Rede Esporte Interativo. A primeira TV aberta, 24 horas de esportes para você. Você em São Paulo pelo canal 36, grande abraço para você que está chegando agora.
E vai descendo o Fortaleza, vinha descendo o Zé Carlos de cabeça, chegou para cortar mais uma. Rodrigo. Pois não, Vitor. Treinador Alexandre Galo vai fazer duas alterações de uma vez só. Vai entrar o camisa número 14, Anderson Paim, no lugar do camisa número 2, César Prates. E também vai entrar o número 15, Tinga, no lugar do número 5, Ramírez. Olha o Náutico chegando. Ótima abertura na esquerda, Zé Carlos, quem sabe agora! Gol! Do Náutico! Geilson, o nome do gol! Uma linda jogada do time Timbu pela esquerda, o Zé Carlos infiltrou por trás da zaga, foi na linha de fundo, que passe na esquerda! Ele meteu para dentro da grande área, liberado, Geilson meteu o pé na bola, meteu a chuteira amarela na bola para abrir o placar do jogo, para ir para a massa e claro, para meter uma tela, Rafael Oliveira. Tá bem no jogo, Geilson, né? Se tinha alguém merecendo fazer esse gol, era ele, desde o primeiro tempo se movimentando, buscando o jogo, e aí o Náutico tinha melhorado nesse segundo tempo. Quando o João Henrique voltou, o Giovani também, os dois se apresentavam para articular essas jogadas. E assim, toda hora o Náutico pelo meio encontrava um passe para abrir, para explorar o lado direito, o lado esquerdo. Dessa vez, pelo lado esquerdo, o Zé Carlos conseguiu ter essa liberdade e encontrar o Geilson dentro da área. Um gol que já estava amadurecendo dentro de campo, dentro da partida. O Náutico já era melhor desde a metade do primeiro tempo, então já fazia por merecer esse 1-0. E faz a festa o torcedor do Timbu, o torcedor do Náutico nos aflitos, o torcedor do Náutico em todo o Brasil, curtindo a Rede Esporte Interativo. E agora, o torcedor do Fortaleza não está muito contente assim, o Fortaleza tem um homem a menos. É a confirmação do Tinga entrando no lugar do Ramírez, e já a confirmação do Anderson Paim, que deve entrar na sequência, a informação do Vitor. Já entrou. Ah, tá aí, ó. Esse é o Anderson Paim. No lugar, Rodrigo, do César Prats, e esse, Rafa. O Anderson Paim é um jogador que atua com a perna esquerda, ele vai lá pro outro lado, alguma mudança aí no time do Náutico, já que o César Prats saiu aqui na direita. Pois não, Vitor? O autor do gol, Geilson, que tem uma história bastante interessante aqui no Náutico, curiosa, no mínimo. Geilson com passagens por Palmeiras, Santos, campeão paulista pelo Peixe, chegou aqui no Náutico com esperança de gols. Foi bastante contestado, teve uma passagem, uma atuação fraca durante o Campeonato Pernambucano, circulou em listas de dispensas, mas o treinador Alexandre Galo confiou no seu potencial, acreditou, manteve o Geilson como titular da equipe, e ele vem dando conta do recado, começou, engrenou, vem fazendo gols, e tá aí, né, fez mais um agora no Campeonato do Nordeste. É a informação do Vitor Bastos no gramado dos aflitos, pertinho do Alexandre Galo, pertinho do Zé Teodoro. Se por um lado o torcedor do Náutico está contente, Rafa, tem um homem a mais e tem 1-0 no placar, o torcedor do Fortaleza não deve estar nada contente. Com certeza não, até porque é um time que não vem num bom momento, né? Vem de uma derrota no clássico contra o Ceará, vai perdendo outro jogo, tem 1 a menos. E você falava do detalhe da substituição, saiu o César Prates para a entrada do Anderson Paim, o César Prates jogava pela direita, o Anderson Paim é o lateral pela esquerda, mas o detalhe é que o Zé Carlos, apesar de estar atuando como lateral, é um meia, então ele volta para fazer o meio campo e provavelmente vai ser esse meia para sair pelo lado esquerdo. E aí a gente vai prestar atenção para ver quem vai ficar um pouco mais para cobrir essa lateral direita. Chegou para cortar a zaga do Náutico. Vamos chegando aos 21 minutos de partida. O Brasil todo ligado no Esporte Interativo. O Brasil todo curtindo o campeonato do Nordeste. Não sai daí. Já tem o Febre de Copa. E aí o autor do gol. Esteirinha amarela. Meteu aquela tela. Foi para a massa. Abriu o placar do jogo. E a bola não rolou hoje lá na África do Sul. Mas a gente vai falar muito de Copa do Mundo. O Brasil desembarcou. A comissão técnica do Brasil foi demitida, e olha, teve gente, meu Deus, teve gente ainda que aplaudiu o Dunga, fez aquela festa. E vem descendo o Náutico, autor do gol, domina, Geilson, já driblou o André, chutou, caiu para fazer defesa o Fabiano. E você tá afim de curtir o Esporte Interativo com qualidade digital?
35 canais para sua família, todos os canais de esporte por no máximo R$59,90 e ainda 5 canais de filmes grátis durante um mês. É a Vimbratel, tá aí, ó. Ligue, compare, você já tem TV por assinatura, vale a pena você comparar. Qualidade digital para você curtir o Campeonato do Nordeste, o Mundial de Basquete na Turquia, a Liga dos Campeões, um futebol europeu, para você curtir a rede do esporte interativo na Vimbratel. Rodrigo. Pois não, Vitor. O camisa 15, Tinga, está ocupando aqui o lado direito do gramado. É, tá aí a informação do Vitor. Portanto, o Tinga atua aqui na direita no lugar do César Prats. O Anderson Paim vai jogar lá na esquerda. O Zé Carlos vira o volante pela esquerda, né? Que sai pro jogo pela esquerda. Tá aí o Tinga, levantamento. A bola seria pro Geilson. Chegou para cortar André Turato. Bismarck. Tatu. E olha a bola pro Tatu. Invadiu, pode empatar o jogo. É pênalti. É pênalti pro Fortaleza. Tá marcado pelo árbitro do jogo, Paulo Jorge Rodrigues Figueira. Pintou cartão amarelo pro Walter. Alguma dúvida, Rafa? Olha, aquele pênalti forçado, né? É aquele pênalti que o jogador poderia ter até insistido pra tentar fazer o pênalti, pra fazer, tentar fazer o gol, mas esperou o contato, esperou receber o toque. E aí no replay a gente vai ver. Agora, se foi o pênalti mesmo, vamos ver aí para tirar qualquer dúvida. Se o Walter toca mesmo. Tenho até as minhas dúvidas. Mas se toca ali, é o árbitro teria, Rodrigo, que dar o cartão vermelho, né? Porque era uma chance clara e manifesta de gol. Ele saía cara a cara com o goleiro. Era lance para cartão vermelho no Walter. Eu fiquei na dúvida se tocou de fato para derrubar o jogador. Até acho que foi pênalti sim. Pois não, Vitor. O experiente Paulo Isidoro vai para a cobrança. É, e com ele vai todo o torcedor do Fortaleza. Ele contra o Gledson, ele pode empatar o jogo. Vamos ver. E pode colocar fogo no jogo, ele leva a vaia. É o Gaúcho. Gaúcho mudou. E aí a troca informada pelo Vitor. Vai para a cobrança o Gaúcho, o zagueirão. Vai correr para a bola, perna direita. Gol do Fortaleza! Gaúcho, o zagueirão bateu com confiança, com convicção, meteu no canto direito. O Gledson achou o canto da bola, mas não achou a bola. E a bola entrou no cantinho para empatar o jogo, para fazer a festa do torcedor do Fortaleza em todo o Brasil. E o Gaúcho pega a bola oficial do Campeonato do Nordeste e vai pra massa pra meter uma tela, Rafael Oliveira. Tá tudo igual nos aflitos. É, um gol até achado pelo Fortaleza num lance bobo, num chutão pra frente, uma jogada isolada ali do Tatu na frente. Conseguiu um pênalti, acho que foi, mas é um lance que nem é tão claro assim. E se foi marcado, acho até que deveria ter sido expulso o Walter. Mas, de qualquer forma, o Fortaleza, que não faz uma boa partida, chega ao empate, aproveitando uma rara falha da defesa do Náutico, um raro momento em que teve espaço para chegar no campo de ataque. Olha o Náutico. Tinga passou. Vamos ver se a bola vai para ele. Ótima bola. Vem para o cruzamento. Muito forte. E o torcedor vaiou. E o Tinga faz sinal que a bola picou na hora. É, no cruzamento. Pegou muito mal na bola, porque ali era só rolar pro meio ou bater baixo pelo meio ali, que criaria uma chance clara de gol. Aí pra cobrança, Anderson Paim, perna esquerda na bola, levanta, segura o pau. Lá em cima, zaga do Fortaleza pra cortar. E agora o Náutico vai apertar, tem um homem a mais. 1-1, placar do jogo. E o jogo nesse segundo tempo é muito bom, Rafa. O jogo segue no ritmo da primeira etapa, com o Náutico agora, no ritmo do final da primeira etapa, né? Com o Náutico tentando ir para cima. A substituição do Galo não foi uma substituição, as substituições não foram defensivas. Ele vencia por 1-0, não pode ser criticado por recuar o time. Ele mudou apenas algumas peças ali, trocou o posicionamento de alguns jogadores, empurrando o Zé Carlos para o meio,
puxando o Anderson Paim para a vaga dele, ali na lateral esquerda. Então, ele não substituiu para recuar, mas acabou sofrendo gol numa bobeira, numa desatenção que o Fortaleza soube aproveitar. Mas a tendência é que o Náutico volte a atacar e encontre espaços. O Fortaleza está mal na defesa. O Náutico consegue toda hora uma enfiada de bola nas costas dos laterais do Fortaleza. Olha o Tinga. Cristiano aberto, recebeu. E aí prendeu demais, chegou para cortar o Tatu. Jogador que sofreu o pênalti para a batida do Gaúcho por empate do jogo. Zé Carlos. Tentou Geilson, subiu a bandeira, estava impedido o ataque do Fortaleza. Do Náutico, perdão. E olha, você que envia a Copa para 34-34, você recebe toda a informação referente à Copa do Mundo, recebeu agora no seu celular a seguinte informação. Segundo o jornal AS da Alemanha, perdão, o jornal AS da Espanha, o Joaquim Löw, técnico da Alemanha, estaria trabalhando sem salário, Rafael Oliveira. O contrato dele acabou terminando durante a Copa do Mundo. E ele que vem fazendo uma excelente Copa com o time com a seleção da Alemanha, um dos destaques da Copa do Mundo até aqui, vem trabalhando sem contrato, o Joaquim Löw. Olha o Geilson, quem sabe agora o segundo gol do Náutico. Ótimo corte, perna esquerda, prendeu, errou daí na hora do passe ou do chute. Acho que ele tentava o segundo pau, chegou para cortar a zaga. Zé Carlos. Giovani. Toque do lado. Olha o chute errado do Rodrigo Pontes, alto sobre o gol. E você envia a Copa para 34-34 e recebe notícias como esta. Do técnico da Alemanha, Joaquim Löw, que vem fazendo uma excelente Copa do Mundo. Você recebe alerta de gols, tudo sobre a Copa do Mundo, por no máximo 45 centavos, você de qualquer operador e de qualquer parte do Brasil. É o Esporte Rodrigo. Interativo Móvel. Vai trocar de novo o Náutico, Vitor. Isso mesmo, última alteração do treinador Alexandre Galo. Está entrando camisa número 16, Thiago Marim, no lugar do camisa número 10, João Henrique. Essa substituição já é um pouco diferente. Aí eu falava sobre ele não recuar o time. Essa substituição, ele saca o João Henrique, que aparecia um pouco mais no segundo tempo na criação das jogadas do que no primeiro. E o Thiago Marim é um meio campista que sai um pouco pelo lado. Não dá para dizer que é um volante de marcação, mas ele sai ali como um terceiro homem de meio campo. Vamos ver se vai ocupar mais o lado direito ou o lado esquerdo. O normal seria que fosse o lado direito até para equilibrar, já que o Zé Carlos sai pela esquerda. Mas, de qualquer maneira, não é uma substituição ofensiva. Essa, sim, já é uma substituição que não muda muita coisa para tornar o time mais perigoso no ataque. Vem descendo de novo o Náutico. Tem um homem a mais, lembrando. Foi expulso Leandro, volante da equipe do Fortaleza. Vamos chegando aos 30 minutos de partida. O Brasil todo ligado no Esporte Interativo. Olha o Giovani. Geilson invadiu, vai fazer, bateu. Gol! Do Náutico! Uma bomba na perna direita. Geilson invadiu, que ótimo passe do Giovani. Ele tomou a frente da jogada, bateu cruzado como manda a cartilha. Meteu no canto, na saída do Fabiano, para fazer 2-1, para ir para massa, para mandar o jogo de novo, para levantar o torcedor do Timbu. E claro, para meter uma tela com o torcedor, Rafa. E agora sim, um belíssimo gol, a jogada bem trabalhada com os dois melhores do Náutico na partida, o Giovani ali pelo meio, fazendo esse papel da articulação, da distribuição, encontrando um belo passe para o Geilson, que é o melhor em campo, é quem mais se movimenta, é o mais perigoso do time do Náutico. Dessa vez caiu para a perna boa, aí ele pôde finalizar, pôde aproveitar a oportunidade, marca o seu segundo gol no jogo e vem sendo sempre a melhor opção no ataque do Náutico. E pelo setor que estava mais claro, né? Esse espaço todo que o Fortaleza dá na marcação. O time se retrai para tentar marcar, mas não consegue preencher espaço. Toda hora o Náutico encontrava essa oportunidade pelos lados do campo ali, com um passe em profundidade. Foi só o Giovani caprichar e o Geilson saiu na cara do gol. Tem
E a reta final do jogo segue emocionante. 2-1 para a equipe do Náutico, é falta para o Fortaleza. Vai de novo brigar, vai de novo batalhar pelo empate o time cearense. É um levantamento, mergulha para cortar cheio do estilo Zé Carlos. E logo a seguir tem a primeira edição do Febre de Copa, trazendo tudo sobre a chegada do Brasil e os confrontos da Copa do Mundo. Olha o levantamento, Gaúcho dominou. Chegou para cortar por ali, me pareceu o Geilson. E lá dentro da grande área, de novo o Gaúcho. Zagueirão, autor do gol do pênalti, levantamento. Gledson sai para fazer defesa. E a seguir o Febre de Copa, você vai ficar por dentro da chegada do Brasil, da demissão da comissão técnica brasileira. Tudo sobre Espanha, Alemanha, Uruguai e Holanda. As semifinais da Copa do Mundo, já já ao vivo no Febre de Copa. E às 8h45 tem o Gol Brasil, reality show do esporte interativo na Copa do Mundo, com um capítulo inédito. Às 9 da noite, tem o programa Via Esporte, trazendo uma entrevista exclusiva com Paulo Chupeta, treinador de basquete masculino do Flamengo, que vai falar, entre outras coisas, enquanto você vê o segundo gol do Náutico, do Mundial de Basquete, que começa dia 28 de agosto, lá na Turquia, e você vai torcer junto com o esporte interativo pelo Brasil. Vamos nessa caminhada, torcendo pelo Leandrinho, pelo Thiago Splitter, pelo Varejão, pelo Nenê Hilário, pelos outros jogadores do Brasil. Esse Mundial Masculino de Basquete pintou amarelo. O amarelo foi para o Cristiano. Aí puxar o contragolpe de novo a equipe do Náutico. Fortaleza tem um homem a menos, sai para tentar o empate e deixa espaço. Giovani. Anderson Paim domina. Zé Carlos. Ótima bola no meio. Geilson vai fazer mais um. Gol! Do nome do jogo, do cara do momento, do goleador do Náutico, para explodir os aflitos de novo, do mesmo lugar, entrando na diagonal. Essa ele se livrou da zaga, meteu com categoria, de mansinho, com a perna direita, para tirar do goleirão Fabiano, para ir para a massa, para fazer 3-1, para confirmar a vitória e para meter uma tela, Rafael Oliveira. E outro belo gol, aproveitando a mesma situação. O passe que vem de trás em profundidade, nas costas de uma defesa que não consegue marcar, a defesa do Fortaleza. A gente falava desde o primeiro tempo, tem muitas dificuldades para marcar e esse passe em profundidade sempre encontra espaço para o atacante. É questão de caprichar o passe e o Geilson, que já vinha bem desde o início da partida, buscando o jogo, chamando a responsabilidade, muitas vezes pelos lados do campo, nesses últimos minutos mais centralizado. Foi só centralizar que recebeu na cara do gol duas vezes, dessa vez um excelente passe vindo do Zé Carlos. E aí méritos também para o Alexandre Galo, que soube nesse segundo tempo botar o Anderson Paim na lateral esquerda para empurrar o Zé Carlos para o meio, para aproveitar essa capacidade de criação do jogador que começou a partida na lateral. Achou um belo passe para o Geilson. Olha o Náutico de novo, cruzamento, chegou para cortar o Gaúcho por ali junto com o atacante do Náutico. Rodrigo. Pois não, Vitor. No lance antes do gol, o atacante do Náutico, camisa número 9, Cristiano, havia levado um cartão amarelo. É, tá aí a informação do Vitor Bastos. Anderson Paim domina. E no bate-rebate, a bola vai sair na linha de fundo. No chute do Geilson, ele tem crédito, Rafael Oliveira. Pegou mal agora, mas ele é o nome do jogo. 3 gols, esse foi o terceiro. Ó. Ele apareceu no mesmo lugar do segundo gol, só que ele cortou para o outro lado e nessa ele escolheu a categoria.
e não bateu forte na bola, apenas tirou do goleirão e foi para a massa. Muito tranquilo na hora de finalizar e sempre ganhando dos zagueiros. Impressionante, né? Contra o André Turato, o Gaúcho, o Guto, esses três principalmente vão tomando todas as bolas nas costas ali nos passes que saem do meio campo. Vem descendo e brigando o Fortaleza. Peter dominou, Bismarck, sumidão no segundo tempo. Rodrigo. Pois não, Vitor. Último lance do Bismarck, ele vai sair para a entrada do camisa número 17, Reginaldo. É o Cristiano, vem de novo o Náutico, puxou o Gaúcho. Ele tem que dar falta no Cristiano, porque foi falta. Fora da área. É, ele pode não ter caído, mas era lance inclusive para amarelo, porque ele parou a jogada. Não parou naquele momento, ele deu falta do Cristiano. Ele deu falta do Cristiano. Tá totalmente errado, aí fica claro no lance. Era óbvio que era lance do Gaúcho e era pro Gaúcho ter sido expulso. Porque ele 4 deveria mesmo esperar para ver se o Cristiano sairia na frente, levaria vantagem. Não levou, então era para marcar a falta, dar o cartão amarelo pro Gaúcho, que já tem, e seria expulso. Agora o árbitro errou completamente. É, e o Alexandre Galo fica ali na beira do gramado pedindo justamente isso, Rafa. A expulsão do Gaúcho e a falta. Agora vamos ver o que vai acontecer ali, com o assistente chamando o árbitro, estava de frente para o assistente. O assistente com certeza viu o puxão, que foi assintoso. Não tem como não ter visto o puxão na camisa do Cristiano. E aí o José da Silva Sobrinho vai conversar com o Paulo Jorge Rodrigues Figueira. E pela leitura labial aqui deu para ver, puxou e foi fora da área, foi o que falou o assistente. É, então se ele voltou e acertou, ele vai ter que expulsar o Gaúcho. É, vamos ver se... Não deu para ver ali se ele fez alguma menção ao cartão ou auxiliar. Mas era lance sem dúvida nenhuma para cartão. O puxão foi claro, fora da área mesmo, bem fora da área. E o Cristiano tentou seguir no lance. Tá certo o Cristiano, tem mais é que seguir mesmo para ver o que ia dar. Mas o Gaúcho só alcançou a bola porque tinha feito a falta lá atrás. Não deu o amarelo, tá errado o árbitro, mas pelo menos corrige a lambança maior. E aí vai saindo o Bismarck, jogador número 11. E está entrando o Reginaldo Júnior. Anderson Paim, carimbou a barreira. Zé Carlos brigou. Vem o levantamento no meio, passou por todo mundo. Geilson, mais um. Bateu em cima da zaga. Chegou para cortar para ali o Peter. Bola cai para o homem do jogo, o homem dos gols. E aí a confirmação da troca. Entrando o Reginaldo Júnior. Coloca mais um jogador de frente. Vai solucionar muita coisa. Vai ser outro para correr lá na frente. O Bismarck não fez um bom jogo. Mais uma vez, o Bismarck fica devendo. Não está num bom momento. Boa parte da torcida já perdeu a paciência com ele. Mas é um jogador mais jovem. É um jogador que tem um pouco mais de capacidade de criação do que tem demonstrado. Vem para a bola o Tinga. O lateral prende, gira o corpo, faz a finta. E vai trocar passe a equipe do Náutico, Zé Carlos. É, o Tinga se atrapalhou sozinho, a bola acabou saindo. Você está afim de curtir o esporte interativo, a rede esporte interativo com qualidade digital? É, som e imagem digital na Vimbratel, todos os canais de esportes. Por R$ 59,90, mais 35 canais para toda a sua família. E quem ligar agora, leva grátis mais 5 canais de filmes durante um mês. É a Vimbratel, R$ 59,90, aquela qualidade digital para você curtir o Campeonato Nordeste, que pega fogo. Vem de novo, Cristiano bateu à esquerda do gol do Fabiano. E se você já tem TV por Rodrigo. Assinatura, não faz mal. Ligue lá, compare, é Vimbratel, aquela qualidade digital na sua TV por R$ 59,90. Pois não, Vitor Bastos. Público e renda aqui embaixo. Público total de 2.354 pessoas para uma renda de R$ 19.110. E aí a bola oficial do Campeonato do Nordeste. E o Fabiano batendo na bola. E esse público aí que o Vitor informava, na maioria dele fazendo a festa, vibrando com a vitória do Náutico até aqui, 3-1. E esse é o Zé Teodoro.
preocupado, apreensivo com a derrota do Fortaleza. Três gols do Geilson, vai vencendo o Náutico, 3-1. E o gol do Fortaleza, o gol do Gaúcho de pênalti. Vitória justa, Rafa? Vitória muito justa do Náutico, foi mais time desde o começo. Mesmo sendo que no início da primeira etapa, esperou um pouquinho mais, né? Não foi todo pra frente, depois aos poucos foi se soltando em campo. No segundo tempo, indiscutível a superioridade do Náutico diante de uma defesa muito fraca. A defesa do Fortaleza, de novo, apresenta vários problemas. Olha o Guto, vai pro cruzamento, cabeça na bola do Geilson para cortar e meter para escanteio. E aí não é nem questão de crítica individual, não. É o sistema defensivo mesmo, com muitas falhas, deixando muitos buracos, ninguém para fazer a cobertura na hora certa. É o sistema, em geral, defensivo do time do Fortaleza que mais preocupa. Já não tinha ido bem contra o Ceará, hoje também não foi bem e poderia, assim como no outro jogo, sair de campo goleado. Olha o levantamento, passou por todo mundo e apintando o gol em cima da linha, salvou o Anderson Paim. Que incrível lance, passou por todo mundo no primeiro pau, quase o Fortaleza desconta e esquentar o finalzinho do jogo. 42 minutos e meio, o Fortaleza ia fazendo 3-2. Ia sonhar ainda com empate no finalzinho. Aí o lance de novo. É, bola entrando. Reginaldo Júnior estava por ali, o jogador 17 que entrou há pouco no jogo e domina agora. Rodrigo Pontes marcando. É o Tatu, homem que sofreu o pênalti. Tem falta em cima dele. 43 minutos de partida, 3 gols do Geilson, 3 para a equipe do Náutico, 1 para o time do Fortaleza. Gol do Gaúcho. E o Gaúcho que vai para a grande área agora para tentar mais um gol. Guto vai bater na bola, perna esquerda, levantamento, toque. E foi justamente o Gaúcho que caiu para fazer defesa, o Gledson. E saiu jogando errado. Peter experimentou. Bateu em cima na marcação do Zé Carlos. E você que sabe tudo sobre Copa do Mundo, sobre a história das Copas, dos Mundiais, participe do Copa de Prêmios. É muito fácil. Envie Copa do seu celular para 49768, você de qualquer operadora, de qualquer parte do Brasil. Chute cruzado nas mãos do Gledson, cai para fazer defesa. E no Copa de Prêmios, você envia a Copa para 49768 e passa a receber 5 perguntas diárias. Todo dia, um tema diferente. Hoje, sobre a história dos mundiais. E você que é aquele cara que sabe tudo de esporte, você que sabe tudo sobre o Brasil, sobre os mundiais, você envia a Copa para 49768 e ao final do Copa de Prêmios, quem somar o maior número de pontos vai levar um PlayStation 3 para casa. Já pensou que bacana? O Rafael Oliveira é uma fera no PlayStation 3. E você ainda concorre a uma camisa oficial do Brasil por dia. É o Copa de Prêmios, não perca tempo, envia agora a Copa para 49768, chame seus amigos e mostra que você sabe tudo sobre os mundiais. Rodrigo. Vai lá, Vitor. 3 minutos de acréscimo. E vamos até os 48. Peter domina. Danilo Portugal. E o Peter tenta aprontar alguma ali pela direita. Chegou para cortar. O Anderson Paim. 3-1, vai vencendo o Náutico. Grande jogo. Um grande segundo tempo. Primeiro tempo terminou 0-0. No segundo tempo, 4 gols. E melhor pro torcedor do Náutico, que vem de novo. Aí o homem dos gols. 3 gols pro Geilson. Cristiano domina, matou no peito. Chama a jogada pela direita. Chute cruzado. Gol! Do zagueirão Walter, apareceu no ataque o zagueirão para fazer o gol dele. Vibra o torcedor do Náutico nos aflitos.
faz a festa o torcedor do Náutico e todo o Brasil. O chute cruzado, o Walter apareceu, meteu o pé na bola, foi pra massa. Para decretar a importante vitória, para fazer 4-1. O zagueirão foi pra massa e meteu uma tela, Rafael Oliveira. Como sempre, quem aparece na área do Fortaleza tem muito espaço para finalizar. Dessa vez foi o zagueiro Walter quem foi lá pra frente. Olha a desatenção do Náutico. Olha lá, pode pintar mais um. Paulo Isidoro bateu alto sobre o gol do Gledson. Agora tava todo mundo comemorando o gol e o Fortaleza resolveu bater rápido, sair rápido a bola. Quase que faz um gol para deixar o Náutico mais ligado ali. Mas outra jogada fácil do Náutico, com o jogo fluindo muito mais fácil. E desde o início da jogada, muita tranquilidade, né? Bola invertida, lançamento, bola passando pelo Geilson, pelo Giovani, chegando ao Cristiano. A bola passando de pé em pé. O Náutico no segundo tempo fez uma boa partida, depois que passou a articular melhor as jogadas ali pelo meio. E o Giovani foi muito bem no jogo também. O Geilson foi o grande nome da partida desde a primeira etapa, mas o Giovani foi bem também. E o Náutico quer mais. Anderson Paim. O segundo tempo é muito bom, Rafa. E claro, o torcedor do Náutico deve estar pensando que foi bom demais. E o do Fortaleza, não. E a alegria do torcedor do Náutico em todo o Brasil, no contraste com a tristeza do torcedor do Fortaleza. O time do Zé Teodoro vai perdendo por 4-1. Foi para o intervalo empatando em 0-0. E agora com um gol do Walter e 3 do Geilson, vai levando 4-1. E apita Paulo Jorge Rodrigues Figueira. Fim de jogo nos aflitos, grande vitória do Náutico, 4-1 para cima do Fortaleza. 3 pontos para o Náutico na competição. O Alexandre Galo vai cumprimentar o Zé Teodoro ali na beira do gramado. O torcedor do Náutico faz a festa. E um grande jogo, Rafael Oliveira, um bom jogo.